tudo que é na história agora, eu comecei a me questionar. Como, por exemplo, os 300 de Esparta. Cara, não tinha um bunda mole, tá ligado? Só os caras brabo mesmo, entende? Pô, na minha rua... Bicho! Sabe o que eu fico pensando? Se eu e meu amigo Tigas... Meu amigo Tigas é um amigo meu que ele tem essa parte da frente da boca, um pouco pra frente, que é... Eu falei dele do meu show Só Agradece, eu queria voltar com ele no show do ano que vem. Que ele tem uma boquinha assim que ele fala, e aí, rapaziada, firmeza, tranquilo? E aí eu fico imaginando aí meu amigo Tigas, tipo, sendo convocado pelo Leônidas de Esparta, falando, atenção, 300! A gente, au! Temos uma guerra pela frente! Au! Eu, Tigas, Thiago Ventura e mais 297. E eu ia falar, salve! Ô, Leônidas, coisa minha aqui, deixa eu perguntar um negócio pra você. Essa guerra aí é contra quantos, hein? Não, que a gente já tá em 300, né, velho? Aí a pergunta é mais por negócio de curiosidade mesmo. Que a gente já vai, né? É, Leandro, aí o Tigas tá na dúvida aqui, porque a rapaziada tá eufórica pra caralho aí. E a Smart Fit fechou, né, viado? Então a gente nem treinando tá, eu queria saber aí como é contra quantos, hein? Falou, guerreiro, se você quiser chutar, eu falo se está perto ou não. Falou, ok, então, se é 300, gente, porra. Numa dessa a gente já tá indo forte, né? 300, quanto que é? 150? Ele fala, é, um pouco mais. Fala 300. Big, fala 300, que não é guerra. Guerra geralmente é... É 300 contra 300. Feliandas, tem uns 300 contra 300? Fala um pouco mais. Pouco mais, Anderson? 600. 600. Quer dois pra cada, né? Dá-lhe aqui, vamos pra casa assistir Netflix, relaxado. Um pouco mais. Um pouco mais o quê, Leandro? Você tá falando... Uns 1.200? Que aí já é 4, não sei nem se dá. Entendeu? Porque... É, eu também não sei se dá pra mim não, Elias. Que se eu ando com ele e pra ele não dá, já sobrou deles pra mim, né? É, Leandro, não dá não, viado. Tem que ver aí quanto que é. Não tem nenhuma média, não, pra dividir por 2, pra dividir por 3. Vou chutar alto, hein, Leandas? É quanto o quê? Uns 3 mil? Porra, Leandro, que aí já é 10 pra cada, aí fodeu, velho. Tá ligado? Aí tem que, porra, fazer girocóptero, tem que... 10 pra cada é foda. Guerreiros! Seremos 300 contra 30 mil persas! Ô, Leandro. Ô, Leandro, é contra quantos? Guerreiros, seremos 300 contra 30 mil persas. Olha, você tem que parar de arrumar essas confusões, velho. Não dá pra ir não, velho. Acabei de noivar. Não era passar a mão aqui. Acho que dá, tá, já deu certo. Já deu certo, queria que vocês aproveitassem o show.